Salve, galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Hoje a gente vai continuar o nosso projetinho do Pac-Man pro Mega Drive. A gente deixou assim o cenário, o personagem se movimentando, animando, beleza? Eu vou trocar o desenho do Pac-Man, vou colocar esse aqui que eu desenhei, vamos ver se fica melhor. Vou substituir aqui os arquivos, pegar os valores. Tudo a gente faz uma imagens, eu já mostrei várias vezes. Vamos testar aqui. Já é joia. Não sei se ficou melhor, ficou pior. Mas é uma opção. Belezinha? Bom, vamos continuar. Agora a gente vai pegar a referência do nosso mapa. Eu vou criar um vetorzinho aqui de 37 por 26. É o número de pontos que a gente vai pôr no nosso mapa, para a gente poder desenhar os pontinhos. Lembrando que o Mega Drive só pode exibir ao mesmo tempo 80 personagens, 80 sprites, então não dá para colocar todos os sprites dos pontinhos no cenário. A gente vai ter que fazer um truque aqui. A gente já usou esse sistema Tetris, e agora a gente vai dar uma ampliada. Vou criar um vetor aqui para controlar nossos itens, vai ser o número de itens, 3 posições. Vou colocar aqui os pontos, a leitura do nosso mapa. Quando começar, eu quero já ler o mapa, então ele vai ser com 1. Vamos chamar aqui a label, que vai fazer a leitura do mapa, depois a gente cria ela. Joia. Vamos criar aqui embaixo, logo na sequência. Load MP, finaliza aqui com Return, e eu vou colocar as posições prévias em que os pontinhos vão aparecer, beleza? Já que o vetor no Basic não pode ser inicializado com a matriz. Para fazer isso, eu vou utilizar o data, mas ao invés de valor inteiro, eu vou colocar strings. Assim economiza mais memória. Beleza? Eu posso fazer isso também. Entre aspas aqui, eu coloco os valores que eu quiser. No caso, eu vou colocar números. Lembrando que esses números aqui, eles são reconhecidos como string, caracteres. Então, eu vou ter que fazer um tratamento. Por exemplo, 3, 3 vão ser os números das paredes. Onde tiver 3, vai ser parede. Onde tiver 0, não vai ter nada. Onde tiver 1, eu vou colocar o pontinho. E onde tiver o número 2, eu vou colocar a pílula. Belezinha? Isso aqui é a gente que escolhe. Depois eu vou fazer uma sequência. Eu vou colar o mapa inteiro logo. Deu um trabalhinho para fazer. Joia! Um mapa enorme, né? Aqui os números 3 são as paredes, para o personagem não fugir. Número 2 aqui no meio é a nossa pílula, e aqui 1 é o ponto, 0 é o espaço vazio, ponto, espaço vazio, e assim por diante. Beleza? O pessoal configura como achar melhor, pode fazer outros desenhos, não precisa ser esse tradicional. E vamos continuar. Bom, agora que o nosso mapa está pronto, a gente vai fazer a leitura utilizando Reload. Coloca Reload, coloca a nossa label ali, Red Mapa, e vamos criar um laço for para poder estar navegando por esse mapa. Ele vai de 0 a 25, né? São 26 itens. Como ele lê linha por linha, então eu vou colocar aqui o Read, e para a gente poder pegar strings, agora é string, eu tenho que colocar o símbolo do dólar, então vai ser D e o símbolo do dólar. Beleza, agora a gente pegou uma linha que tem um monte de caracteres. A gente vai ter que separar caractere por caractere. Vou criar um outro laço for, que vai contar até 36. Vou pegar a posição X e a posição Y dessa posição e guardar os nossos itens. E vou guardar os itens aqui. Agora, para transformar a string em valor inteiro, eu vou utilizar a função val. Belezinha? A gente já usou essa função no MSX, ela faz a mesma coisa. Aqui eu vou utilizar o mind para poder pegar o centro. Depois eu vou explicar como funcionam essas funções direitinho. Vou colocar o primeiro parâmetro, a nossa string. O segundo, a posição em que o caractere está na nossa linha, né, na nossa string. E a quantidade, eu vou querer somente uma. Aqui eu coloquei errado, eu coloquei o i, né? Depois eu vou estar procurando isso. Beleza, para finalizar aqui, o nosso vetor número 2 dele, que é o F, ele vai estar recebendo esse caractere. Joia? Agora eu tenho o caractere, tenho a posição X, tenho a posição Y.
e eu vou chamar uma outra label que vai atualizar, vai fazer o desenho do personagem no nosso mapa, no nosso cenário. Finaliza aqui os laços for. Vamos criar essa label aqui embaixo. Update screen. E aqui vai ser o seguinte: se caso o nosso item for o zero, a gente vai simplesmente desenhar um vazio aqui, o objeto igual à posição de memória. Se caso o item for o número 1, a gente vai desenhar o pontinho. O pontinho na posição de memória é o número 21. Então, OBJ igual a 21. Deixa eu comentar aqui. Vai ser o ponto, em cima vazio. E depois, se o item for o número 2, a gente vai desenhar a pílula. Beleza? Eu coloquei pílula. É o número 20. Lembrando ali que lá no desenho, um está do lado do outro, né? Então é 21, depois 20. Por último, aqui a nossa parede, o número 3, o nosso BJ vai passar a ser 0. Aqui embaixo, desde que o OBJ não seja zero, ele vai fazer o desenho para a gente ali no nosso fundo, né, no nosso cenário. Escolho aqui a paleta número 1, que é a paleta dos objetos. Vou desenhar no cenário o objeto. A posição aqui é o número do item. Posso pôr X, Y, mais 1 e mais 2 ali para ajustar. Joia! Finalizamos aqui. Aqui o parênteses. Aqui embaixo eu vou estar passando o nosso read map para zero. Ele já leu. É para isso que ele serve. A gente vai utilizar isso depois. Bom, tem aqui, né? Coloquei o i, é o número 1. Eu só quero um caractere. Beleza? Vai ser números por número. Vamos testar para ver. Ó, a gente teve um erro. Eu já sei o que é esse erro aqui. Bom, a gente está utilizando x e y, beleza? E aqui o x e o y, eles são iguais a 0 e a 1. Só que tem um problema. Quando eu chamo, por exemplo, a função drawFundo, ele também tem x e y. Então, a gente está passando valores estranhos aí para a nossa variável. Eu vou trocar o nome dela para não confundir uma com a outra. Então, ao invés de ser x e y, agora vai ser linhas e colunas. Beleza? A gente pode pôr qualquer nome para as variáveis, mas é bom colocar alguma coisa que tenha referência com o que a gente está fazendo. Beleza? Colunas, linhas. Então, tem mais um detalhe também. Eu estou chamando a função e depois declarando a variável. Então, eu vou remover aqui e colocar tudo em cima. Agora sim, estou declarando a variável e depois eu vou usá-las. Beleza? Vamos testar para a gente ver. E joia, joia. É isso aí. Fizemos a impressão de todos os objetos, os pontinhos. E colocamos aí no nosso cenário, sem ultrapassar o limite de 80 itens que o Mega Drive consegue manipular. Na verdade, ele consegue manipular bem mais. Mas ativamente, são só 80. Belezinha? Joia! É isso aí. Vamos fazer mais alguma coisa. Vou criar a animação das nossas pílulas. Se fossem objetos, eu simplesmente apagaria e acenderiam eles. Mas como eles são simbólicos, eles estão sendo pintados no cenário, eu vou ter que acessar lá o cenário. Vou utilizar a função, vou chamar de blink pill. Finalizo aqui com return. Eu tenho que encontrar a posição do objeto no nosso mapa, porque o cenário é fictício. Então, para isso, a gente vai lá contar, né? Vamos lá no nosso mapa. Eu sei que é o número 2, mas eu vou mostrar para o pessoal aqui. Ó, 0, 1, 2. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Então, é 2, 7. É o 2, 7. Se ele for o número 2, eu sei que é.
Então, o que que eu vou fazer? Eu vou desenhar a pílula. Draw tile. Pegar a memória aqui. É estranho, né? Eu vou desenhar o que já estava desenhado antes. Mas depois eu vou explicar. Posição 20 mais o fundo. Beleza. Finaliza aqui. Ah, sim. Bom, agora vai ser o seguinte. Eu vou utilizar o timer, ele vai contar até 5, né? Quando for 0, 1 e 2, ele vai mostrar a pílula. Quando for maior que 2, eu vou estar apagando. Para apagar, eu vou estar adicionando a posição da memória. Ok? E assim ele vai sumir. Aqui eu tenho que colocar a posição dele no nosso mapa. Agora aumenta 1. É 3 por 9. E vamos testar para a gente ver. Assim, eu tenho que chamar a função, né? Então vou vir aqui no while, na sequência, go sub blink bill. Belezinha? Vamos testar para ver. Joia, joia. Tá ali a nossa pílula piscando. Não é tão difícil, né? Bom, a gente precisa fazer isso para as quatro pílulas. Então, a gente tem que achar as quatro posições dela. Seriam quatro vezes tudo isso. Mas para não ter que fazer tudo isso, eu vou fazer um last for, que vai contar para a gente até 1, que é a posição X. Vou fazer devagar. Então, beleza. A primeira posição é o número 2. Então, vamos descer para o nosso mapa para a gente encontrar a próxima. Aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Assim por diante, né? Vou estar contando até aqui, 34. Como eu já tenho 2, eu vou estar adicionando o i vezes 32. 1 mais os 2 dá 34. Lembrando que a gente tem que pôr multiplicação entre parênteses, é a síntese desse basic. E vamos posicionar também ali, adicionando o i vezes 32. Joinha. Vamos testar para a gente ver. Joia. A gente tem as nossas pílulas no eixo X. Vamos fazer com as outras do eixo Y, que são as de baixo. Vamos contar aqui. A gente tem o número 7. Já vou pular direto. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Beleza, 18. Como eu já tenho 7, eu vou colocar 11. Beleza, então agora é J vezes 11. Tenho que criar aqui um laço for. Também vai contar até 1. São apenas 4 objetos. Finaliza aqui. Vamos adicionar aqui o nosso J, mais J vezes 11. E vamos testar. Joia, joia. Está ali piscando as nossas pílulas. Bacana. Só que ficou numa cor diferente, né? Ficou legal. A gente pode deixar assim. Ou se quiser alterar, é só vir aqui. E trocar a palete. Eu adiciono palete e forço ela aí para o 1, que é a paleta dos objetos. Belezinha? Joinha, voltou a ter a cor original. Bacana. É isso aí. Conseguimos driblar aí a limitação do Mega Drive e printamos os nossos objetos na tela. Na verdade, eles não são objetos, né? A gente vai ter que manipular isso, mas a parte mais difícil é essa. Também aprendemos aí a utilizar o sistema de strings, fazer a leitura do mapa com strings, e é isso. Bom, vamos fazer um resumo? Sim, então vamos fazer. Aqui eu estou fazendo a leitura do mapa, logo no começo. Estou chamando o meu mapa logo aqui no início.
Aqui está o nosso mapa. Na verdade, ele está apontando para a primeira posição. E o Lasso 4 vai ficar contando e navegando aí nas nossas linhas e nas nossas colunas também. Belezinha? Temos os valores que representam os objetos. Depois de feito o apontamento para a nossa label, a gente faz a contagem de todas as linhas do nosso mapa. Cada linha tem um monte de caracteres. Aqui a gente vai pegar caractere por caractere. Vamos pegar a posição X e Y de cada um deles. Vamos transformar esses caracteres em valores inteiros. Tem que ser número. Pode transformar um A em inteiro. Fica estranho. Aqui está navegando ali na nossa linha. Eu só vou querer um caractere. Por isso tem o número 1 aqui. Um caractere por vez. Vou guardar ele ali no nosso mapa. E vou atualizar ele. Na verdade, eu vou estar desenhando ele utilizando o Update Screen. Aqui eu verifico qual é o caractere e que objeto que eu vou pôr. Aqui eu coloco o objeto com o Draw Tile. Forço ele a ficar com as cores do objeto. Belezinha? Aqui embaixo eu estou verificando a posição em que estão as pílulas. E aqui quando o tempo der, eu exibo ou escondo essas pílulas, fazendo elas piscar. Aqui eu estou forçando a paleta de cores dos itens. Belezinha? Simples, né? Tem que pensar nisso aí. Bom, por enquanto é só isso. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Quem gostou, dá um like e inscrevam-se aí no nosso canal. Beleza? Obrigado, galera, por estar participando.